Quer conquistar mais audiências online? O vídeo é o formato certo. Vamos dar uma formação em Lisboa, através da Palavras Ditas, um centro de formação dos mídia, que é referência, com profissionais de referência nesta área, e portanto vamos dirigir para a área de vídeo marketing, ou seja, desde a parte essencial do vídeo, os formatos, os requisitos, etc., a parte de conteúdos, desde o tipo de vídeo, direitos de autor e outras áreas também importantes, equipamento, desde o equipamento low cost até equipamento profissional que pode utilizar na sua produção e até utilizando equipamento que já tem, provavelmente, na sua posse. Vamos ver também a produção de vídeo, desde as ferramentas online em que pode produzir até ferramentas mais profissionais ou até ferramentas que já tem instalado no seu computador. Vamos ver também a produção de vídeo mobile, ou seja, como é que pode produzir vídeos fantásticos através do seu smartphone e do seu tablet. Vamos ver também como é que pode propagar os vídeos nos vários social media, nas várias redes sociais. Cada uma tem particularidades diferentes e, portanto, deve utilizar nativamente cada uma das plataformas para ter mais alcance. Como vê, é uma formação muito completa, intensiva e vamos oferecer o nosso novo livro que se chama Video Marketing. Portanto, quem se inscrever na formação de Video Marketing de 2 dias vai receber este novo livro único e que vai permitir ter muito mais alcance na internet. Inscreva-se já, os lugares são limitados.